E aí, pessoal, boa noite! Olá! Pessoal, boa noite! Começou bem, hein? Sim ou não? Sim! Estamos inaugurando aqui, inaugurando não, já é o quinto dia da semana cultural, da sexta semana cultural. Todo semestre existe uma semana como essa para trazer temas importantes, temas interessantes, relevantes para os alunos dos vários cursos do ENIAC. Hoje a gente vai falar aqui sobre empregabilidade. A gente não, é o professor. E ele vai falar um pouquinho sobre esse tema que eu acho que faz parte de qualquer profissão, qualquer segmento, vale para a vida. Então eu vou parar de falar porque, enfim, é o professor que vai falar agora. Eduardo Maróstica, professor doutor da FGV, né, e tem muito que acrescentar aí para a gente. Eu vou deixar a palavra para ele. Professor, é com você então. Pode bater palma, viu? Olá, boa noite a todos. Aí no fundão a galera consegue me ouvir na boa? Tranquilo? Bacana. Gente, boa noite. É um grande prazer, é uma honra poder vir até o ENIAC ministrar uma palestra a vocês. Obviamente, muita gente que está aqui pode pensar assim: porra, que saco, vou ter que assistir uma palestra. Pô, o que um cara como eu, que está fazendo uma graduação, vai ganhar assistindo uma palestra? Você vai ganhar apenas uma oportunidade de se perceber como indivíduo, se assim você quiser, porque eu não posso te fazer bem ou mal sem o seu consentimento. Então, obviamente, aqui eu venho com maior disposição, com maior carinho, atendendo ao pedido do Alexandre, que é super boa praça, e me perguntou se eu poderia vir aqui compartilhar um pouquinho do que eu sei com vocês. E eu venho aqui com o maior prazer do mundo, com a maior boa vontade do mundo, para tentar compartilhar algo com vocês que seja gratificante e que seja útil para a sua carreira. Tenho alunos aqui do MBA que vieram assistir aula comigo, tenho pessoal de algumas empresas que a gente é parceiro que estão aqui assistindo a palestra. Agora, obviamente, eu não posso contribuir com vocês se vocês assim não quiserem. Tu tem a opção de sair. Pode ir ali tomar cerveja, pode ir para casa, pode dormir de conchinha. E você pode fazer tudo isso depois de assistir minha palestra. E aí você vai chegar em casa muito mais motivado.